bom dia para você que se liga na velocidade. É domingo, e como é bom um domingo de velocidade, como é bom um domingo de Stock Car. Vamos juntos a partir de agora, aqui no Autódromo do Velocità, acompanhar o treino de classificação que vai definir o grid para a quarta etapa da temporada. Vem para cima o Rubinho Barrichello nesse Q3, dando essa carona aí pra gente. Você vai acelerando e vai acelerando juntos aqui no Stock Car Channel. Vamos de carona pro Rubinho, vamos ver o trabalho braçal dele aí. Ele que conhece essa pista como ninguém. E os internautas ganharam porque a galera apostou no Barrichello. A galera que apostou no Barrichello vai aí comemorando o Rubinho Barrichello pole position by Qualcomm. O nosso objetivo depois de um começo conturbado é colocar o carro na pole, é poder ter a chance de lutar pela vitória na primeira corrida. É, desde que a gente veio para um Toyota, a gente ganhou provas. O intuito é isso, deixar o carro bem equilibrado para eu dar meu tudo e poder lutar pela vitória na primeira corrida também. Ai, ai, ai. A pole position foi para ele. Rubens Barrichello, já que além de andar bem aqui com a Stock, ele também atua, né, nos programas do Acelerados. A maioria dos programas são gravados aqui, então conhece muito bem a pista aí o Rubinho Barrichello. Luzes vermelhas lá na frente estão acesas. Assim que elas apagarem vai estar valendo. Tá aí, ó, luz vermelha na sua tela, o pelotão vem de frente, a gente acompanha pelo alto. E a partir de agora nós aceleramos juntos com a Stock Car aqui no Velocità para a etapa 4. Galera lá de trás vem disputando posição, vai tentando ali pelo meio, Gaetano Di Mauro. O Gui Salas também já vem por ali no duelo com o Ricardinho. Matias vem por fora, vem tentando ganhar posições por fora na curva 1. O Zonta ficou, hein? O Zonta perde pelo menos 4 posições. Aí o Tuca Antoniazzi já rodou ali na curva 1. Já vai lá pro fundo do pelotão o Tuca Antoniazzi. Olha essa disputa no meio, todo mundo buscando o seu espaço na pista. E passando na velocidade aqui pela região da Caipirinha. Olha aí o Zonta, tá ali no meio do pelotão. O César Ramos vai tentando buscar recuperação, vai tentando ganhar posições logo nesse início. Por enquanto, aparentemente uma largada limpa. E tá tudo limpo, né, Pingo? Sem problema da largada. O Binho largou muito que bem. Que colocada por dentro do Matias, agora pra cima ali do Marcos Gomes pra ganhar a posição. Matias Rossi ganha a posição pra cima do Marcos Gomes. E aí o Galide vem de carona, vem pra cima o Galide Osman, o Julinho dá um chega pra lá nele, vai pra frente, o César Ramos mergulha, vai pra cima do Galide. Que briga é essa? Galide tenta por dentro, ih rapaz, isso aí não vai terminar bem não, o Galide esparramou, o César vem pra trás, vai pra cima o Atila Abreu, ganha a primeira posição ali do César Ramos, o Galide acelera, aí são companheiros de Shell, os carros são iguais, mas o Atila vem com o uso do push e vem pra ganhar a posição ali do Galide. Que briga é essa no trecho de subida na curva da mata? Lá de trás, olha só quem tá passando reto ali, ó. Guilherme Salas, ontem ele já deu uma passada reta e hoje de novo. Tá aí o Gui Salas passando pela grama no off-road, o passeio no jardim do Gui Salas. Quase complicou a vida do Matias Rossi ali, hein? Matias Rossi teve que fazer um passo de tango ali pra não... Um pra cá, dois pra lá, um é o tango, cá, dois pra lá pra não pegar ele. Olha só a carona que a gente dá pra você pelo alto. Ele segue na pista, Rubens Barrichello não quer saber de entrar pra box, não. Mas na próxima tem que ir, né, Uzi? Vem pra fechar a volta 10. Só que o Daniel Serra já vem pra boxe e já vai saindo de boxe também o Daniel Serra. E sai ali, ó, colado com o Gabriel Casagrande. Pode estar aí, dependendo da parada do Rubinho, pode estar aí a disputa, hein? Aí vem o Rubinho. Já passando, já metendo volta ali pra cima do Tuca Antoniazzi. Vai entrar agora, Rubinho? Vai pra mais uma. Na teoria ele pode ir para mais uma, mas não vai não. Já entra agora o Rubens Barrichello, vai para sua parada. Vamos acompanhar aí a parada de Rubens Barrichello. Matias Rossi faz a parada em 21.4. Olha, a parada do Matias até o momento de 21.4 é a parada mais rápida que a gente tem registrado. E o Casagrande tá ali, ó, contornando a curva da paciência, trazendo o Daniel Serra. O Rubinho vai sair colado com o Casagrande. Pode estar saindo na liderança de prova o Rubinho Barrichello. Olha o Rubinho.
tá saindo e vai acelerar. O Casagrande só agora entra na reta e mete push. O Daniel Serra também. Uma parada muito boa de Rubinho Barrichello, de 22.2. O Diego Nunes faz uma parada de 22.2 também. E a gente vai vendo essa briga bacana aí. Daniel Serra pra cima do Gabriel Casagrande. Vale posição no pódio, vale a terceira. Ih, rapaz, tá lento de novo ali o Forest, hein? Rubinho passa, Ih, agora bem na curva do Bosque ali. Na curva da mata, o Forest vem lento. O Casagrande vai ter que defender do Serra. Olha o que acontece, tem que meter o pé no freio ali. O Casagrande tira pra direita, pra onde dava pra passar. Aí é o líder do campeonato e o vice-líder do campeonato, brigando de igual para igual. Pois é, é uma disputa pelo pódio, pela terceira posição no pódio. E de novo o Tuca Antoniazzi rodando. Rodou de novo, aí o Tuca Antoniazzi vai voltando para a pista. Ali é a saída da curva 2, né? E o Rubinho Barrichello tá abrindo a última volta de prova a partir de agora para a gente acompanhar. São 3.443 metros para ele acelerar rumo à vitória nessa corrida de número 1. 49 anos e acelerando como um menino. Pode chamar o marceneiro, pode aumentar a estante. O troféu é seu, Rubens Barrichello. Celebra a vitória na corrida 1, aqui no Velocitar. Foram semanas de trabalho na oficina, na tentativa de melhora do carro. Você vê, se comportou muito, muito bem. Cara, que evolução bonita, que coisa boa. Eu tô realmente muito feliz, é um dia muito feliz na minha vida. Logicamente, a gente chegando até os 6 primeiros, daqui a pouco a gente começa a carregar peso. E que alegria voltar a carregar peso, né? Porque a gente tá querendo lutar por esse campeonato. Depois bateu muito na porta, né? Acho que eu fui 2 ou 3 vezes vice e cheguei sempre entre os 5 primeiros. Então, gostaria muito. O Rubens Barrichello, que está ali na primeira posição, e vamos jogar o Rubens Barrichello, vamos colocar o Rubinho, não vamos jogar não, vamos colocar lá no lugar do Ricardo Zonto. O Rubinho vai largar da 10ª posição. Pegamos ali o Diego Nunes, trocamos com o Guilherme Salas. Pegamos o Gabriel Casagrande, trocamos com o Marcos Gomes. Pegamos o Daniel Serra, trocamos com o Alan Kodair. E pegamos o Ricardo Maurício e trocamos com o Matias Rossi. E aí você tem as 5 primeiras filas pro grid da corrida 2. A luz vermelha já está acesa. Aí vem todo o pelotão, eles entram pela reta, todo mundo alinhadinho, todo mundo bonitinho, luz vermelha tá acesa, agora sim tá valendo, aceleramos juntos. E olha a galera lá de trás, o balé começou quente lá atrás, hein? Começou quente a disputa lá no fundão, o Zonta atrás, todo o pelotão com ele. O Guilherme Salas vai tentando por fora aqui assumir a primeira posição, só que esparrama. Aí não é o melhor caminho, o Zonta fica com a primeira, lá atrás já tem gente rodando, não sei se não é o Tuca de novo. Não, é o Lapena. Lapena. Lapena rodou. Zonta em primeiro, Salas em segundo, quando aí vem pra cima dele, o Marcos Gomes já pula ali pra 4ª posição de prova. E pela imagem ele não dá conta se não parar. Tem que com toda... Ih, rapaz, aí o toque no Felipe Massa atravessou na pista e a pista tá bloqueada. Pra Galide Osman, pista fechada com Felipe Massa. Salas, é a parte de lataria do carro pegando o pneu, ele de novo atravessa o saca-rolha. É a terceira vez no fim de semana que o Guilherme Salas atravessa o saca-rolha. Verdade, no mesmo lugar, né, Osiris? Exatamente. Rubinho já vem em sétimo, Osiris. Já vem ali em sétimo, já ganha 3 posições, Rubinho Barrichello, eles vêm para fechar a volta de número 2. Fim de prova pro Lapena, hein? Fim de prova pro Lapena. Não tá saindo, acho que aquela entrada dele na grama, no chacoalhão lá, deu uma... Ixi, aí sobrou pro Frigoto. Já vai pra grama ali o Frigoto. Já fica na situação complicada. E o Atila usa o push pra cima do Thiago Camilo. Eles descem o saca-rolha lado a lado, o Thiago Camilo toma a frente, fala aqui não. Não tem espaço ali, Thiago Camilo segura o Atila Abreu. Aí passa o Zonta completando volta. Kodair vem na cola ali do Guilherme. Talvez gastou o pneu do Salas já o suficiente para não pegar mais na carenagem também, né? E o Rubinho coloca por dentro, faz a ultrapassagem em cima do Matias Rossi. Veio com o puxa acionado ali. O Rubens Barrichello ganha mais uma posição. Vem o Rubinho para ser o man of the race, hein? Certamente.
vem para ser o man of the race o Rubinho Barrichello nessa etapa aqui no Velocitar. Olha o Rubinho Barrichello, meteu por dentro ali para cima do Marcos Gomes, vem Rubinho para assumir a quinta posição de prova. O Marcos Gomes tenta dar o troco, hein? Tenta dar o troco, mas o Rubinho vai à frente dele para confirmar a quinta posição. Vai deixar para fazer a sua parada na reta final dessa janela obrigatória o Rubinho Barrichello. E aí desses três, será que a gente vai ter um novo líder? O Zonta vai puxando a fila nessa parada de boxe, vamos ficar atentos. O Ricardinho ganha a posição no box. Mais uma vez, o Rubinho nesse momento é o líder. Olha que disputa, Denis Navarro com o Ricardinho Maurício lado a lado, eles batem lata. E o Denis Navarro vem para ganhar a posição do Ricardo Maurício. Veio forte, veio no embalo o Denis Navarro. Com o push para sair na frente de Rubinho Barrichello na parada de box. O Zonta vem passando, o Rubinho vem saindo. César tá aparecendo. Toque aí entre Galide e Thiago Camilo. Vinha ali com a parte da frente destroçada o Galide. Foi brigar por posições com o Thiago e acabou havendo o toque. E vem para abrir a última volta a partir de agora. Ricardo Zonta na prova. Últimos 3.443 metros. Olha o Rubinho usando o push da galera lá, ó. É o fan push agora. Tá piscando o push da galera para Rubinho Barrichello. Tem Barrichello de fan push para tentar encostar. E para se defender também do César Ramos, apesar da boa vantagem que ele tem. Vem entrando pela reta. Ricardo Zonta já vem acelerando. Para garantir a vitória, já pode chamar uma... Ih, com um push sobrando. Pode chamar uma Marcineiro, pode aumentar a estante que o troféu é seu. Fez graça. Ricardo Zonta vence a corrida 2 aqui no Velocitar para fechar essa etapa de número 4. E a gente mudou a estratégia, focando a segunda corrida. E aí deu a vitória, foi ótimo para mim. A gente somou muito bons pontos aqui, né? Poderia vir mais, né? Mas o Rubens acho que somou bem mais que eu hoje. Eu tô bastante feliz, a equipe, a estratégia, o pit stop foi muito legal. Eu agradeço ao patrocinador também que tem confiado na gente, no nosso trabalho, né? É muito importante isso. E vamos lutar pelo campeonato, que é nosso objetivo. Marcado então no dia 11 de julho em Cascavel. Seguimos acelerando juntos.